Moçambique.
Canimã, mo, canimã, mo, frele, mo, canimã, mo, canimã, canimã. Canimambo, canimambo, frelimo, canimambo, canimambo, frelimo, canimambo, canimambo, frelimo, canimambo, frelimo, canimambo, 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 frelimo, canimambo, canimambo, frelimo, canimambo. Ida tula, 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 ida tula. Canimambo, canimambo, frelimo, canimambo, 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 frelimo,
Canimambo, Canimambo. Parece a bancada não canta bem. A bancada não canta bem, está a estragar o povo. Canimambo, Canimambo, Frelimo. Canimambo, Canimambo, Frelimo. Canimambo, Canimambo, Frelimo. Canimambo, Frelimo. Canimambo, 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 Frelimo. Canimambo, Canimambo, Frelimo. Canimambo, Canimambo, Frelimo. Canimambo, Frelimo. Itachula, Itachula. Yende pamoze ndimtima umoze. Yende pamoze ndimtima umoze. Tiende pamoze ndimtima umoze. Yende pamoze ndimtima umoze. Olimba. Olimba moyo. Olimba. Olimba moyo. Tiende pamoze ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo, olimba, olimba moyo, tiende pamoze ndimtima umoze. Difike manika ndimtima umoze. Difike manika ndimtima umoze. Difike Zambeza ndimtima umoze. Difike Zambeza ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo, olimba, olimba moyo, tiende pamoze ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo, olimba, olimba moyo, tiende pamoze ndimtima umoze. Defike etete ndimtima umoze. Defike etete ndimtima umoze. Defike nampula ndimtima umoze. Defike nampula ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo, olimba, olimba moyo, tiende pamoze ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo, olimba, olimba moyo.
Moçambique, Moçambique, nossa terra bendita, hoje luta pela liberdade. Moçambique, Moçambique, nossa terra bendita, hoje luta pela liberdade. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. E o sangue do povo triunfante vencerá o regime Salazar. E o sangue do povo triunfante vencerá o regime Salazar. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Moçambique, Moçambique será vitoriosa nessa luta pela liberdade. Moçambique, Moçambique será vitoriosa nessa luta pela liberdade. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Sagrada bandeira da Frelimo flutuará nas nossas fortalezas. A sagrada bandeira da Frelimo flutuará nas nossas fortalezas. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Moçambique, Moçambique, nossa terra bendita, hoje luta pela liberdade. Moçambique, Moçambique, nossa terra bendita, hoje luta pela liberdade. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. E o sangue do povo triunfante vencerá o regime Salazar. E o sangue do povo triunfante vencerá o regime Salazar. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Moçambique.
Moçambique. Moçambique será vitoriosa nessa luta pela liberdade. Moçambique. Moçambique será vitoriosa nessa luta pela liberdade. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. A sagrada bandeira da Frelimo flutuará nas nossas fortalezas. A sagrada bandeira da Frelimo flutuará nas nossas fortalezas. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Dombo. Dombo Moçambique. Dombo Moçambique. Dombo Moçambique. Maputo kezi musha musha, pera kutiza uno Mzambiki. Dumbo Mzambiki. Dumbo Mzambiki. Dumbo Mzambiki. Maputo kezi musha musha, pera kutiza uno Mzambiki. Ondo Mzambiki. Motoku kabu. Sipinula budangua. Yako na buda Mzambiki. Ondo Mzambiki. Motoku tete. Ariaga budangua. Yako na buda Mzambiki. Ndofunga mabamo ndani. Zuwara nasi wakati siya. Wakafira nyika yendu ya Mzambiki viva Frelimo. Ndofunga mabamo ndani. Zuwara nasi wakati siya. Wakafira nyika yetu ya Mozambiki viva Frelimo. Wakafira nyika yetu ya Mozambiki viva Frelimo. Ndofunga mabamo ndani. Zuwara nasi wakati siya. Wakafira nyika yetu ya Mozambiki viva Frelimo. Jambo, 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 jamb
Moçambique.
Canimambo, canimambo, frelimo, canimambo, canimambo. Canimambo, canimambo, frelimo, canimambo, canimambo, frelimo, canimambo, canimambo, frelimo, canimambo, frelimo, canimambo, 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 frelimo, canimambo, canimambo, frelimo, canimambo. Ida tula, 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 sambi, ida tula, sambi. A unidade, a unidade do nosso povo, força de luta, força de luta e na cultura. Já bem segura, é o começo de um mundo novo. O povo unido, unido pela Frelimo, Frelimo, de alma puto, contra a opressão e a exploração. O povo luta, de armas na mão. Viva Frelimo, Frelimo, e a vanguarda, vanguarda de todo o povo moçambicano. Viva Moçambique, que deu a prova, prosperidade até a vitória. Nós já vencemos o colonialismo, colonialismo. Nós venceremos. Seremos imperialismo. A nossa paz será o túmulo para o capitalismo e a exploração. Estamos unidos ao mundo inteiro. Está lutando contra os burgueses, pelo poder que sirva ao povo, os operários e os camponeses. Viva Frelimo, e a vanguarda de todo o povo moçambicano. Viva Moçambique, que deu a prova, prosperidade até a vitória. Canimambo, canimambo, frelimo, canimambo, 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 frelimo.
Essa bancada não canta bem. A bancada não canta bem, está a estragar o povo. Canimambo, canimambo, frelimo. Canimambo, canimambo, frelimo. Canimambo, canimambo, frelimo. Canimambo, frelimo. Canimambo, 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 frelimo. Canimambo, canimambo, frelimo. Canimambo, canimambo, frelimo. Canimambo, frelimo. Gitachula, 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 gitachula. Yende pamoze ndimtima umoze. Yende pamoze ndimtima umoze. Yende pamoze ndimtima umoze. Yende pamoze ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo. Olimba, olimba moyo. Yende pamoze ndimtima umoze. Olimba. Olimba moyo, olimba, olimba moyo, tiende pamoze ndimtima umoze. Bifike manika ndimtima umoze. Bifike manika ndimtima umoze. Bifike Zambeza ndimtima umoze. Bifike Zambeza ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo. Olimba, olimba moyo, tiende pamoze ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo. Olimba, olimba moyo, tiende pamoze ndimtima umoze. Defike etete ndimtima umoze. Defike etete ndimtima umoze. Defike nampula ndimtima umoze. Defike nampula ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo. Olimba, olimba moyo, tiende pamoze ndimtima umoze. Olimba, olimba moyo. Olimba, olimba moyo. Thank you.
Moçambique. Moçambique, nossa terra bendita. Hoje luta pela liberdade. Moçambique. Moçambique, nossa terra bendita. Hoje luta pela liberdade. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. E o sangue. E o sangue do povo triunfante vencerá o regime Salazar. E o sangue. E o sangue do povo triunfante vencerá o regime Salazar. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Moçambique. Moçambique será vitoriosa nessa luta pela liberdade. Moçambique. Moçambique será vitoriosa nessa luta pela liberdade. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. A sagrada bandeira da Frelimo flutuará nas nossas fortalezas. A sagrada. A sagrada flutuará nas nossas fortalezas. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Moçambique, Moçambique, nossa terra bendita, hoje luta pela liberdade. Moçambique, Moçambique, nossa terra bendita, hoje luta pela liberdade. Nós queremos, nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. E o sangue. E o sangue do povo triunfante vencerá o regime Salazar. E o sangue. E o sangue do povo triunfante vencerá o regime Salazar. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Moçambique. Moçambique será vitoriosa nessa luta pela liberdade. Moçambique. Moçambique será vitoriosa nessa luta pela liberdade. Nós queremos. Nós queremos a nossa liberdade. Unidade em todo o país. Nós queremos. Nós
sagrada, a sagrada bandeira da Frelimo. Lutarás nossas fortalezas, nós queremos a nossa liberdade, unidade em todo o país. Nós queremos a nossa liberdade, unidade em todo o país. Dumbo, Dumbo, Mozambique, Maputo kezi, musha musha, pera kutiza uno Mozambique. Dumbo, Dumbo Mozambique, Dumbo Mozambique, Dumbo Mozambique. Maputo kezi, musha musha, pera kutiza uno Mozambique. Onda Mozambique, Motoku kabu, Sipinula, Budambua, yakuyakwa na Buda Mozambique. Onda Mozambique, Motoku tete, Ariaga Budambua, yakuyakwa na Buda Mozambique. Ndofunga Baba Mondani, Zuwara nasi wakati siya, Wakafira nyika edu ya Mozambique viva Frelimo. Ndofunga Baba Mondani, Zuwara nasi wakati siya, Wakafira nyika edu ya Mozambique viva Frelimo. Wakafira nyika edu ya Mozambique viva Frelimo. Ndofunga Baba Mondani, Zuwara nasi wakati siya, Wakafira nyika edu ya Mozambique viva Frelimo. Venite de uti, vani kulubila.
Mozambique. Queremos ni chama chetu. Ya Mozambique. Queremos ni aveli chetu. Va Mozambique. Elimu yetu ni chama chamboni. Chama chamboni. Yata kongola. Gita Chula, Gita Chula,
Hamvona Mashele, embeu ya kutshusa tiko, yisango la kumila dzongeni rakwe, hilwia wat kokovela, a khoma swatlhari, ekulu wa kutshusa tiko. Hawu, Mashele wa hina, jara sinthuzu ni swiyimo, mavulavulelo ya yona yo pfusa manyawu, a ku na vurhongo laha Mashele a nga kona, matihlo hono. Kuboniwa jaha leri khulumaka leri vekaka muthetho wale ya tiko leri pfuxaka matimu na rihanyo leri patsaka swibongo i Mashele wa hina hambi va ku riha Mashele va ku riha hi mabomba va ku va ta ku dlaya u tumbetiwile ka va Mashele vabiheleli va wena u tumbetiwile laha ri ka vanhu ra wena ri kumeke kona ntsako i jaha ra hina leri kulaka kambe siku leriya loko hi hlanganile ka masava hi twa rito ra ndota ri kwangula ri huwelela ntshunxeko wa tiko mujeko wa Musambiki kapa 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 minkulungwana ya masungakati minkulungwana ya swikosa halala Musambiki hoyo Musambiki hoyo tiko lerintshwa i ri tiko leri yaka mahlweni i ri tiko leri hluvukaka i ri tiko leri tsakisaka kambe vanyankhatle lava va nga tsakeliki ku vona tiko ri kula va nga tsakeliki ku vona xitshungu xi tsaka va nyokovela hi le hansi va rhiya timpapa ta vona ta vuloyi va ku landza henhla Mashele va phekula swihahampfhuka va ku veka hansi tiko ra rila tiko ra tata minkova tiko ri mbombela tintshava hi mihloti hi tekeliwile rivalingu ra hina hi tekeliwile khandlelo ra hina kambe ndota a yi fi ndota yo etlela ndota a yi fi ndota yo sukanyana hikwalaho nyamuntlha endhawini leyi exilembeni laha ri ka vanhu ra wena ri lumeke kona misava hi tlakula mahlo ya hina hi vayetha Mashele hi vayetha mintirho ya wena hi vayetha rihanyo ra wena hi vayetha vukulukumba ra wena hinkwerhu rito lin'we hi ku manjange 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 vayethi hosi inkomo Xipukupuku xa mulungwana makalani bachi xa mulungwana xipukupuku xa mulungwana makalani bachi xa mulungwana xipukupuku xa mulungwana makalani hembe xa mulungwana xipukupuku xa mulungwana makalani hembe xa mulungwana vakulava mbowene xa mulungwana makalani bachi xa mulungwana vakulava mbowene xa mulungwana makalani bachi xa mulungwana atiye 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 xa mulungwana takuyini mamane mama takuyini mamane takuyini mama takuyini mamane takuyini mama xa mulungu mamane takuyini mama xa mulungu mamane takuyini mama takuyini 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 Takuyini mamane Takuyini mama Takuyini mamane Takuyini mama Takuyini mamane Takuyini mama Takuyini mamane Takuyini mama Muito obrigada, Alvin Costa e o grupo Coimba. Vamos passar a mais um momento cultural com o grupo coral Anjos de Apocalipse.
Muito obrigada, grupo de anjos do Apocalipse, que vai nos presentear com mais uma canção antes de passarmos para o momento mais alto desta nossa cerimônia. Muito obrigada, Grupo Coral Anjos do Apocalipse. Vamos agora passar para o momento mais alto deste nosso convívio. Samora vive em cada um de nós. Vamos agora viver, reviver. Vamos ver um vídeo. Vamos ver Samora. Esteve sempre perto de nós um homem de características particulares. Para muitos, um visionário, cujas profecias ainda se mantêm atuais. Um homem que, embora não tenha seguido uma carreira acadêmica, demonstrou ter aprendido as suas lições a pulso. Um homem que assumiu a responsabilidade de liderança na Guerra de Libertação, avançando no terreno, libertando zona após zona, criando um modelo de gestão alternativo. Às 0 horas de hoje, 25 de junho de 1975, o Comitê Central da Frelimo proclama solenemente a independência total e completa de Moçambique. Há até quem pense que nos primeiros anos da sua regência tenha voado alto demais ao tentar estabelecer uma voz regional e aliar-se a outras vozes mundiais para a libertação dos povos e um posicionamento independente sobre a Guerra Fria. Um homem de fortes convicções de servir o povo,
que tentou estabelecer um sistema de maior igualdade entre os moçambicanos. Um cidadão que teve a sua vida interrompida, talvez pela intensidade das suas certezas humanas. Um homem, Samora Moisés Michel, queria completar agora 90 anos de idade. Samora Moisés Machel nasceu em Chilembeni, Gaza, aos 29 de setembro de 1933. Terceiro filho de Mossi Mandande Machel e Gugui Tema Dzimba. Segundo o professor Gregis Geng, Samora iniciou seu ensino primário em 1941, na escola Wamshinga Chilembeni. Em 1943, foi afastado da escola por não ser católico, onde esteve a pastorear o seu pai, até 1946. Em 1946, ele regressa ao ensino primário na Escola São Paulo de Messano, onde terminou aos 17 anos. E na sanga sala Samori Moisés Machel. Aí até ele lá com a escola, a Jonza, com o seminário análico na escola. Não sou que a escola, nem com o Zaliwa, e vai o Zali com o Carata. A nova na Purmela. A bebida lá mina ninguém seletiva. E tu homem no gurima masinguin. Do que chaile, baba aia masinguin, anana rima, no kumukan chagula. Se você leva a funda, presidente Samora Machel, Moisés Machel. Se você passa a escola, na família professor aí, na Pombani. Ah, presidente Samora, ele sai sangue sazona. Aí, samba, aí, clanga, é uma viola, é uma caixa de dela, caixa de serenguani, né? E clanga, é uma viola, aí. Aí, deixa uma baiela, deixa. Quando a Samora, a Anha, o outro, em 1933, a Kula, Kulum Tikwen. No Kakulile, a Bemfana, Lui Angave, a Kula, esse chamaliço, de sua suenta, a Camtiruae. Kutani loka endeleso, akulile, akula, akula, akula. Asungula kuwa alanza wakulusatumu. Taba wae. Se mufi, meu presidente, asala São Paulo li. Em 49, asuka kumeka 50 para kumeka kanchanchai. Nami nisuki Maputo, ya kumana kanchanchai shikamu. Yena nali fundano, asa kursa o enfermeiro. Nina, nisso é o curso de trabalho mecânico. No dia 27 de fevereiro de 1961, a Soka Chanchaye, a Famba e a Maputo, a Lourenço Marques, ao hospital, central de Dragão. Se a mensagem continuar a curtir, a curtir a Chanchaye, a curtir a Soka Chanchaye. Famba, samanense, nem no grupo, vale, nem vexcangue. Cola escura, nem vexcangue. São Paulo, nem vexcangue. Chanchaye, vexcangue. Zemba, em 1961, 51 aliás, acho que 51 que Xanxai para Maputo. Mas em São Paulo, em São Paulo, para a escola, só que a minha mão daquela parte do Massimuíne, São Lampunga, Vuia, está nem para papai, para caçar com essa farinha, mas ainda é muito, porque ele seja muito pesado para ele. Se, mais ele só com. É por verdade que eu vou usar a farinha ali. Fui em uma pingala, na macumba e move. Agora vou a vima eu, vou a maeu, o salilha, mama eu. Vou mandar uma ambulia. Vou mandar uma ambulia, sou uma tuca. Pega a faca de cama, eu vou usar a valia. Pega uma ponha fica. E aquela, fuga é mantinha antirrein. Logo não achei antirrein, graças com ele. Logo sou mais com ele. Como é que tu vai dançar, dançar esse ano? Kurma munga chama pau. Ti banana. Fica diabla pau lelia. Gisa de banana tia. Ti cascote chama o pousa janjan jale mais a sole. Chilembeni é parte integrante das planícies do Vale do Limpopo. Pertenceu aos territórios do Estado Império de Gaza, liderados por Soshangane e depois Ngungunyane, entre 1820 e 1895. A região
foi também o território de um dos maiores colonatos, o do Limpopo, para a fixação dos colonos portugueses. Viverem o momento culminante da sua maravilhosa aventura, o José Augusto, sua mulher e filhos, olharam em silêncio carregado de pensamentos a terra onde moldarão o futuro. São 4 hectares de solo fertilíssimo e irrigado, onde tudo se dá e tudo se pode criar. Para atingir este objetivo, o governo colonial expropriou as terras das comunidades locais, entre as quais as dos pais de Samora Machel. A casa original da família Machel localizava-se apenas a cerca de 8 km de Chemit, antigo centro político e administrativo do Império de Gaza. Em termos de avós paternos, nós temos Malingani, que por causa da sua heroicidade, da sua participação, bravura no exército, ficou com o nome de Magevelane. Então, era Malingani Machei, mas na comunidade ele era conhecido por Magevelane. Ainda dentro dos avós paternos, tem-se o tio, sim, é tio porque era irmão de Malingani, que também teria participado nas campanhas de resistência contra o poder colonial. Depois temos a parte dos avós maternos, os Dzimbas. O avô chamava-se Matonga Dzimba. Também foi guerreiro. Ele participou nas campanhas contra a ocupação portuguesa. Este Matonga, com outros seus irmãos, teriam sido desterrados e que foram levados para Angola e depois, mais tarde, levados para São Tomé, onde encontraram a sua morte. No princípio do século passado, o trabalho migratório passou a ser controlado pelos portugueses. Estávamos em 1912. Era também a época do chibalo, onde os moçambicanos eram recrutados à força para trabalhos na administração colonial. Nesta altura, milhares de jovens emigram para a África do Sul para fugir às condições de trabalho forçado em Moçambique. Por que que iam para as minas da África do Sul? Porque a partir do trabalho nas minas, poderiam ter dinheiro para pagar os seus impostos, que eram requeridos pelo governo português. Mas para além disso, também conseguiam ter rendimentos que lhes ajudavam a comprar instrumentos de trabalho. Neste processo, este período de 1912 a 1926, que Moisés Machel, pai de Samora, fez estas viagens, ele conseguiu fazer uma acumulação. Para além disto, foi na África do Sul que ele se converteu à religião. E essa conversão deu-se numa chamada Compound Mission, que se pode inferir que era uma igreja não católica romana, mas igreja protestante. Quando ele regressa para casa, como outros mineiros também o fizeram em diferentes regiões, Moisés Machel teria feito aquilo que chamamos a evangelização. Em 1926, Mandande Machel e sua família já não viviam do salário das minas. Tinham se tornado agricultores de sucesso. Nós nascemos ali dentro daquela vida. Era pastoriça. Como tinha criação de gado. Nós, uma parte, pastoriça. Depois, já crescido, a machamba. Nós tínhamos que pegar machamba também. E trabalhávamos e fez pastoriça. E depois deixei, ela entrou também pastoriça. E depois volta para machamba, estarmos juntos. Quase sempre juntos, já sabe,
seguida, não é? E o papá, duas coisas que estava a se fazer, não é? Machamba e evangelista. E ali naquela zona, o papá foi um dos primeiros a semear e algodão. É um dos primeiros. Machamba, ter machamba, hectares de algodão. Há muitos anos éramos crianças. Ah, no entanto, era o nosso trabalho isso. Feijão, tirava mesmo 20, 30 sacos de feijão. E ervilha, tirava 10, 15 sacos, assim como feijão, coisa, grão. Tirava milho, não me diga, 200, 100 e tal sacos. Como não tinha muito dinheiro, não tinha muito dinheiro. E algodão, muitos sacos que saía. Também era pouco dinheiro. Foi assim esta vida que desenvolveu. É ali que nós também abraçamos, porque éramos mesmo fazer o trabalho. Xilemben localiza-se no centro de uma zona crucial no tempo das guerras de resistência à invasão portuguesa. Está a uma dezena de quilômetros de Nwadjahan, em Manjacaze, onde nasceu Eduardo Mondlane. Devemos lembrar-nos que a maior parte dos estados atuais da África Austral tem origem nas migrações Nguni, das quais se destaca a de Soshangane, um general de Shaka Zulu, que era bisavô de Ngungunyane, precisamente na região que vos falamos. É natural pensarmos que a infância de Samora foi influenciada pelo contexto de resistência na zona onde vivia. Para além desse contexto, Samora revelou desde cedo um espírito de bravura. Há histórias que se projetaram no tempo. E houve, ele estava ainda na pastoriza, que salvou uma vaca que foi apanhada pelo jacaré. Encontra ali o jacaré, a pegou, estava a tentar puxar. De criança, não sei... O que é que ele tinha? Qualquer coisa estava a demonstrar o que virá a ser, não é? Chegou lá, tinha moca. E quando bateu, o crocodilo tem uma parte sensível que não quer que seja tocado. E exceto que ele apanhou na parte de nariz. É. O crocodilo ser tocado no nariz, ele apanhou, bateu, o crocodilo deixou. Vafu açúcar no vaculo vaco, vai a macinguene. Logo vai a macinguene, vaco vacumuca a macinguene vavue, vacumana ninhoca. Logo ninhoca leio, vai vonile, e aí na velele que aí come manja, a ninhoca ali. Se aí lancelela, inimisa choco, isso vai bonar. Quando ficar por lá, e ficar com o sanchoco, como ele vai fambar. A ficar aí com a insulutela, insulutela, zela, matimba. Aí tem aí tantão colo. Quando chegou à idade de 17 anos, ele foi para Xixai fazer o curso de enfermagem. Terminado o curso básico, foi para então Lourenço Marques, capital de Moçambique, trabalhar no Hospital Miguel Bombarda e prosseguir os estudos. Este anfiteatro foi a sala onde o Samora Machel aprendeu as primeiras letras de enfermagem desde o primeiro ano até o fim do seu curso. No primeiro curso e até o segundo curso, ele frequentou as aulas aqui neste anfiteatro. Ele teria tirado o curso em 53, mas o ano, em 1953, como ele se impunha, não gostava de ser rebaixado, como o professor refilava às vezes, então,
teve a infelicidade de não passar com os outros, por exemplo, com o Mondlane, o Ernesto Lemos, que foram, esses foram do mesmo curso. Terminado o curso, foi transferido para Inhaca em 1956. Então, aquilo, a família Samora está ali no Baraque. A boa mãe com a Julia, sorte. Ela nunca me comeu a cor. Então, canela vai engelar na lixando o olho, vai ter can. A chamana é o halá de nossa sangue. Então, vai ter cani. A tua lana é bana, vai mune. Já vanga banda que vai o mundo. Eu faço um gula vik de ela na tiza. Nem só um tofa tiza, fanga vale espírita. Eu cu chassa o cuia mukela o tiza. A tiza o cuia dar. Famba com fam. Eu faço o cuia famba e tanga logo dando dano de pele. Logo vamos lá anda cambia a famba com tizen. O cunimba de alaia. Famba com tizen. Ele só faca em chassa. De regresso a Lourenço Marques, a sua curiosidade sobre assuntos nacionalistas não passa despercebida às autoridades coloniais, que iniciam uma apertada vigilância sobre ele. Fica impressionado com as ideias nacionalistas de Eduardo Mondlane, então funcionário das Nações Unidas, com quem se encontrou em 1961. I have come to London to try and rouse interest in the problems of the Portuguese territories in Africa. We have always had the impression that the British people were interested only in the political situation in Rhodesia and South Africa. Yet we believe that the solution of these problems involves the whole of Southern Africa. Samora vivia então na Mafalala, subúrbio onde funcionava uma célula de apoio a Frelimo. Quando preparava sua fuga, ele fez constar que estava a construir uma casa no bairro de Chipamanini. A construção da casa, eu lembro-me, quando faltavam poucos dias para a partida dele, ele chamou-me, fomos até o Chipamanini, atrás daquela igreja de São Joaquim, parece-me que é a igreja, a missão de São Joaquim, no Chipamanini, aquela igreja do bairro indígena, lá no fundo, ele ergueu aí assim... paredes da casa dele. Então ia mostrar onde é que ele comprava blocos, para eu também comprar blocos lá. Foi então que procurou o seu irmão Orlando para se despedir. O Samora era muito perseguido pela PIDE. E o Matias, boa, era escriturário. Não era da PIDE, mas estava na delegação. Como escriturário. Quando descobre os documentos de Samora para ser preso. O Vitor Hugo me diz se eu conheço uma pessoa chamada Samora, porque a PIDE tinha ido perguntar se era ele ou não o Samora. Dado que o Vitor Hugo não estava muito envolvido em questões políticas, era um amigo, um simples amigo. Então, atravessei o hospital, venho aqui, encontro com o Samora na enfermaria, lá em cima, precisamente neste edifício onde estamos, e digo, quero falar com ele e digo, olha, a PIDE vai-te prender. E é preciso sair rápido. E aí vem a célebre frase de Samora, que sempre aparece como uma coisa insólita, no momento histórico em que isso se dá, em que ele diz a célebre frase que é: numa revolução sempre há traidores. O meu irmão falou comigo, Orlando, como é que despediria a mamãe? Eu era jovem, não? Mano, eu não sei qual é a reação, como que ela vai aguentar. Chegou a vez de dizer à mamãe, eu já vou embora.
está tudo tratado, vamos embora. A mamãe disse, era da igreja. De facto, vocês têm razão. Quando nós te mandamos para a escola, porque você tinha que ir aprender e saber qual é o vosso futuro. Nós já somos velhos. Então eu não tenho nada a dizer de que não. No dia 4 de março de 1963, empreendeu a sua fuga de Moçambique, passando pela Suazilândia e Botswana, de onde voou para a Tanzânia. Teve bolsa para ele tirar a medicina. Com um Simeão Massango. Que era enfermeiro também. Chegou lá, bolsa. Vai para a coisa. Mas meu irmão, na cabeça, não está compreendendo. Eu vou estudar. Era o nome, está lá, mas... Qual é? Quando que nós vamos chegar em Moçambique, assim como está? Samora pediu uma reunião com os responsáveis. Uma reunião. Ela disse, eu estou pedindo uma explicação. Qual é o caminho mais viável para a nossa independência? Oh, Michelle, você já tem bolsa. Por que está se preocupado? Você é ser o nosso médico, tal, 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 aquelas coisas. Meu irmão, desculpa. Doutor, eu não venho da África do Sul, eu venho de Moçambique, na capital. Onde homens e mulheres, crianças e velhos estão a sofrer nas mãos da PIDE. Não vi. Eu saí de lá. Mulher já conhecia. Ah, sim. Ele viu logo. Essa pergunta não é para coisa. É sério. Mulher disse, oh, compreendemos. Olá, Marcelo. Meu irmão, muito obrigado. Eu suspendo a minha bolsa. Eu vou seguir o caminho mais rápido. Mais viável. Aquele buco é a segunda classe. Lá anga na montane, vale vampiri quatini. Lá montane anga vula lesu. E kale ni amkela vafana. Sela nukume mfana wakutari halwe ini ngatalwa na impi. Estaria aqui terminada a primeira parte da saga de um homem que dedicou a sua vida a Moçambique. Durante 10 anos, combateu nas matas do interior do país e organizou os campos de treino da Frelimo. As zonas libertadas e os campos de treino foram laboratório de um modelo de gestão com absoluto respeito popular, que seria depois implantado no país quando, a 25 de junho de 1975, fez a Declaração da Independência Nacional. Sob a direção do presidente Samora, a jovem nação apresentou-se ao mundo como um modelo baseado no homem novo, contando com as suas próprias forças. Mas não deixou de se inserir no mundo, apoiando à custa de grandes sacrifícios a libertação de toda a África Austral. Criou por isso muitos inimigos, quem sabe os responsáveis diretos pela sua morte prematura. Samora foi um líder, um homem de Estado, um homem de visão, sem preconceitos, audacioso, sempre pensando e agindo na defesa dos interesses do povo, disciplinado e, acima de tudo, incorruptível. Mas também era um homem de família.
Assim que tomou posse como presidente de Moçambique, de imediato trouxe para junto de si todos os seus filhos. Preocupou-se com seu aproveitamento escolar, com a prática do desporto. Ensinou-lhes a importância da interajuda entre irmãos e irmãs. E ainda, a responsabilidade e tipo de comportamento por serem figuras públicas. Até nos deixar, Samora manteve-se no compromisso que assumiu com seu povo. E também por isso, ninguém lhe nega a grandeza de ter sido pela sua voz que nasceu o Moçambique independente. Hoje ganha esta vida. Esta bandeira subiu à meia-noite e 25 de junho choramos de alegria. É ou não é? É! Por quê? Por causa de Palmatória? Não, não. Por causa de Cavalo Marinho? Não, não. Porque estávamos tristes? Não. Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Assim estamos livres. A coisa mais bela que há na vida de um homem é viver sem, é viver livre. É viver independente, é ou não é? Uau! Tá difícil sair deste momento. Vamos continuar. Gostaríamos agora de ter uma palavra dos representantes da Universidade Pedagógica. Boa tarde, Mamá Graça, Doutora Graça Machel, com a sua permissão, eu gostaria de tecer algumas palavras em nome da Universidade Pedagógica de Maputo. Mas depois deste vídeo, produzido em grande medida como resultado da colaboração com os professores Alda Saúde, o professor Felipe Petrosso, meus colegas, fiquei ali sentada e a perguntar-me, será que vale a pena dizer mais alguma coisa ou se tudo já foi dito? Mas, de qualquer forma, como a colega Marta convidou-me, vou dizer aqui algumas palavras. Mamá Graça, membros da família Machel, senhoras e senhores, ilustres convidados, todo o protocolo observado, como se diz, na República de Moçambique. Em nome do professor Jorge Ferrão, magnífico reitor da Universidade Pedagógica de Maputo,
e em nome de toda a comunidade acadêmica, é uma grande honra e um grande privilégio estar aqui hoje perante vós, nesta ocasião memorável em que nos reunimos para celebrar o 90º aniversário de um verdadeiro ícone da nação moçambicana, um ícone, um líder visionário e um campeão da justiça, Samora Moisés Machel. E penso que todos os que estão aqui sentados nesta sala constituem um testemunho, vão concordar comigo, que Samora Machel é o ícone. Há 90 anos, neste mesmo dia, uma alma notável veio ao mundo, Samora Machel, cujo nome ressoa com reverência e admiração, não só em Moçambique, mas em todo o mundo. Um homem de dedicação inabalável aos ideais da liberdade, igualdade e justiça. O percurso da sua vida, marcado pela coragem, resiliência e um profundo compromisso com o seu povo, continua a inspirar-nos, a todos nós e a cada um de nós. Nascido nesta pequena ou na pequena aldeia de Chilembena, 29 de setembro de 1933, o início de vida, da vida de Samora Machel, foi um testemunho do indomável espírito humano que observamos aqui através das imagens deste vídeo. E para aqueles que tiveram a sorte de conviver com ele, tiveram também a possibilidade de testemunhar este espírito humano indomável. Ultrapassou os desafios das suas origens humildes para se tornar num farol de esperança para uma nação que ansiava pela libertação da opressão colonial. A sua determinação em lutar pelos direitos dos povos marginalizados e a sua crença inabalável num poder da unidade forjaram um caminho para a independência deste país que é de todos nós. Os esforços incansáveis de Samora Machel, como combatente da liberdade, estratega militar e líder político, foram fundamentais para a vitória final contra o domínio colonial. A sua liderança da Frente de Libertação de Moçambique abriu o caminho para a independência de Moçambique, como todos nós sabemos, a 25 de junho de 1975. Sob a sua orientação e liderança, Moçambique embarcou numa viagem de autodeterminação e de construção da nação, tendo como princípios fundamentais a justiça social e a igualdade. Samora Machel não foi apenas um líder político, mas representa um símbolo de esperança e uma fonte de inspiração. A sua presença carismática, os seus discursos profundos e a sua profunda empatia pelas lutas dos povos marginalizados tornaram-no querido dos moçambicanos e de pessoas de todo o mundo. Hoje, ao celebrarmos o seu 90º aniversário, comemoramos também o seu legado duradouro. Os ideais da unidade, igualdade e justiça de Samora Machel continuam a ser tão relevantes como sempre, num mundo que se debate com questões de desigualdade gritante, injustiça e diferenças sociais e económicas. A obra da vida de Samora Machel deve servir como uma luz orientadora, lembrando-nos da mudança que é possível quando os indivíduos são movidos por um compromisso inabalável com uma sociedade justa e equitativa. A minha universidade, a Universidade Pedagógica de Maputo, se orgulha de estar associada a estas celebrações e ainda de ser vista como um parceiro estratégico na organização e realização do colóquio anual Samora Machel, co-organizado com outros parceiros estratégicos, como a FDC, o Graça Machel Trust
e o Instituto Nacional de Comunicações, que tem como principal objetivo consagrar a figura de Samora Machel na Academia Moçambicana, renovando a ideia da identidade nacional moçambicana e igualdade entre os homens do mundo inteiro. O outro objetivo deste colóquio Samora Machel é de contribuir para o aprofundamento científico do legado de Samora, o legado intelectual, na história do conhecimento científico sobre o nacionalismo moçambicano, do panafricanismo e do processo mundial de descolonização. E para não vos cansar, Mamá Graça e ilustres convidados, gostaria de terminar reiterando que não nos devemos limitar apenas a celebrar o homem, mas é também importante refletir, cada um de nós em conjunto, sobre os valores que ele defendia e levar por diante a tocha do seu legado, assegurando que os princípios pelos quais ele lutou com tanta coragem continuem a brilhar nos nossos corações e nas nossas ações. Vamos trabalhar? Trabalhemos juntos para construir um presente e um futuro melhor para Moçambique e para toda a humanidade. Um futuro de que Samora Machel se orgulharia. A luta continua. Muito obrigada pela atenção. Muito obrigada pela intervenção. Em representação da Universidade Pedagógica de Maputo, Samora vive em cada um de nós, Samora vive na academia, Samora vive nas famílias, Samora tem famílias além fronteira. Este é o momento de ouvirmos a intervenção dos antigos estudantes de Cuba. Boa tarde a todos. Boa tarde a todos. Obrigado pelo cumprimento. Eu trago comigo um grupo muito grande, que está lá atrás. Eu queria pedir que se levantassem e uníssono fizesse um barulho à nossa maneira. Muito obrigado. Querida família Machel, nossa querida mãe, Mamá Graça, patrona tanto dos antigos estudantes em Cuba, distinguidos convidados. Distinguidos convidados, quando em 77 Moçambique decidiu pelo envio de crianças a Cuba, o que ecoou em todo o mundo foi que Moçambique tinha vendido crianças moçambicanas para os canaviais cubanos. Hoje estão aqui os frutos. Obrigado, professores, que eu esqueci, mas estão aqui também representados. Vou pedir mesmo que se levantem. Muito obrigado, meus professores. Celebrar os 90 anos de um homem que, para nós, antigos estudantes em Cuba, para além de presidente, foi um pai, foi um impulsionador de valores incomensuráveis na nossa vida, e é com esses valores que trabalhamos e vivemos o nosso dia a dia. Se os homens dignos na história lutam por deixar um legado, Samora é daqueles que soube eternizar o legado, não somente no seu povo, não somente nos seus filhos, mas para além fronteira.
nós, os estudantes, os antigos estudantes moçambicanos em Cuba, queremos que a história tenha sido muito severa e severamente injusta com Samora. Ele deveria estar aqui conosco. Samora vive em nós. Nós somos frutos, portanto, e ganhos do idealismo de Samora. Nos sentimos, por isso, muito lisonjeados por estar aqui a homenageá-lo, pois ele é o nosso mentor moro. Na nossa pequenez e na nossa leveza de ser, pedimos, e esse é um pedido à família Samora, família Machel, que a boa maneira africana convoque o espírito de Samora e diga que aqueles meninos que um dia ousou mandá-los a Cuba continuam fiéis aos seus ideais. Transmita também ao seu amigo Fidel que os meninos da Ilha de Pinos, que mais tarde virou Ilha da Juventude, estão eternamente gratos. Muito obrigado. Muito obrigada, antigos estudantes de Cuba, testemunhos vivos de Samora. Muito obrigada. Gostaríamos de pedir à família Simbine para também se dirigir aos convidados, para nos saudar. Este é o momento, tenham bondade. Aquilo é Lirantula da
Sala Samonga ngungunye na nungungulu futhi imi nanzitsakile Liranzula tatana mamani Anzikundi kuriri vala Zabonga mungu ina nungungulu Futi mina zitakile Iranzula dada na mamani Anzi kundi guru rivala Zabonga mungu ina nungungulu Futi mina zitakile Iranzula dada na mamani Anzi kundi guru rivala Bom dia a todos. Boa tarde. Nós queremos recuar um bocadinho para que o dia seja um pouco mais longo, por isso acabei dizendo bom dia, é propositado. Mas ok, vou passar aqui a ler a mensagem, portanto, da vida e obra de Samora Machel. Tudo já foi dito. Na verdade, o que nós trazemos como família Simbine é trazer aquele Samora de casa. Acho que muitos jovens, dos mais idosos, mais que nós, tanto sabem tudo sobre Samora Machel, tanto que já foi projetado. Nós queremos trazer, portanto, aquele Samora de casa. Aquele Samora, portanto, que casou a nossa mãe. O Samora de casa. A vida política e profissional de Samora Machel é bem conhecida por todos. Mesmo pelas gerações mais novas, que não conheceram fisicamente. Por isso, hoje trazemos o Samora de casa. Isto é, o esposo, o pai, o irmão e o tio. Como esposo, esta celebração reflete esse fato. Inúmeras vezes Samora, como demonstração da sua paixão e amor, oferecia flores à nossa mãe, por ele colhidas nos vários jardins de residências oficiais à sua amada Graça Machel. Até a mãe está a rir, não é? Geralmente, este ato ocorria na presença dos filhos, como forma de transmitir o valor e a necessidade de demonstrar com atos concretos o amor à pessoa amada. Felizmente, nós simbines somos pessoas, portanto, muito amadas. Oferecemos nossos grandes corações, portanto, a todos. Como pai, o Samora conhecia o desejo, os problemas, a necessidade e ajuda de cada um que precisasse. Examinava os cadernos e solicitava informações sobre o desempenho de cada um na sua atividade. Elogiava os bons efeitos, mas era muito duro, exigente e chato com as falhas. Não havia privilegiados. Todos eram filhos e tinham o mesmo tratamento e consideração. Samora era educador, professor de boas maneiras e observador com muito detalhe. Por isso, o seu legado de humilde solidariedade e amor ao próximo estão refletidos na sua família e em nós como família Simbine. Samora vive porque as suas obras superaram a sua morte. Obrigado. Muito obrigada, família Simbine. Vamos ter mais um momento com o grupo coral Anjos do Apocalipse, antes de ouvirmos a nossa mamã. Grupo coral Anjos do Apocalipse.
Muito obrigada, Coral Anjos do Apocalipse. Gostaríamos também de convidar o Mano Eduardo Chivambo Júnior para também fazer uma saudação. Obrigada.
Boa tarde. Mamá, tia Graça, estimada família Machel, minhas senhoras, meus senhores, distintos convidados e amigos da família Machel, todo Portugal observado. A pessoa que deveria fisicamente cá estar a proferir palavras com gravitas deveria ter sido a minha mãe, que está cá em espírito. A mamã sabe isso. Já foram apresentados aqui palavras, histórias sobre uma pessoa extraordinária que foi barbaramente assassinado, nos removido como dirigente político, presidente da República, mas também pai de família. Hoje estamos aqui juntos para celebrar a vida de um moçambicano extraordinário, que nasceu aqui e se tornou companheiro de luta de Eduardo Ondlane. Estou a falar do camarada, presidente de Samora, Moisés Machel, que hoje, se ainda estivesse fisicamente aqui conosco, completaria 90 anos de idade. Aliás, tirei isso de ontem. Nós, a família Ondlane, tivemos a oportunidade histórica e privilégio de conhecer e conviver com o camarada presidente Machel e a sua família. Quando o nosso pai, Eduardo Ondlane, foi barbaramente assassinado em 1969, Samora assumiu pessoalmente a responsabilidade de cuidar de nós. E fez questão de garantir que eu e as minhas irmãs fossem tratados como parte da sua família alargada. Vocês viram aqui uma fotografia da minha irmã. A mãe Janete, como esposa militante e companheira de luta do Eduardo, viveu e foi testemunha de momentos determinados entre Ondlane, Samora, e ela imbuídos de ideias, sonhos, esperanças e sim de enormes desafios. Para nós, filhos de Eduardo e da Janete, passamos juntos momentos inesquecíveis de extraordinária alegria, emoção, tristeza e tragédia. Também de enormes vitórias, como o dia 25 de junho de 1975, vimos, vivemos e sentimos as imensas dificuldades e pressões do momento durante a nossa convivência com a nossa mãe Janete, a tia Graça, o pai Samora e com os nossos irmãos da família Machel e com a nossa família alargada da Frelimo. Assim, sentimos-nos privilegiados por ter vivenciado partes da trajetória política e humana do pai e presidente Machel. Embora a jornada de Samora começou de forma humilde, aqui mesmo em Xilambene, nós encontramos o seu destino e o chamou para um propósito muito maior. Ao testemunhar o sofrimento e as indignidades dos seus compatriotas sob o domínio colonial, com coragem e convicção, ele dedicou a sua vida e tarefa de libertar a nossa pátria amada moçambicana. O legado de Samora transcende a luta pela independência. Ele liderou transformações sociais e económicas significativas, empoderando o seu povo para que este tomasse nas suas próprias mãos a missão de moldar o seu próprio destino. A tragédia de Muzine, no dia 19 de outubro de 1986, profundamente abalou a todos nós. Hoje,
aqui em Xilembene, a terra que viu nascer Samora. Quero dizer à mamá, tia Graça, aos meus irmãos, Juscelina, Olívia, Ornila, Ntewane, Samito, Josina e Malengano, que o desaparecimento físico do Samora jamais irá apagar a nossa memória. Aquela convivência e o seu carinho característico, particular e empatético. Quero terminar dizendo que Samora vive em cada um de nós e que o seu pensamento continua a iluminar o nosso caminho, a sua memória permanecerá para sempre nos nossos corações. Obrigado. Muito obrigada. Muito obrigada, Mano Eduardo Chivambo Mulane Júnior. Vamos dar este momento também um espaço para ouvir uma saudação da Unisave, que é também parceira neste projeto, nesta obra de imortalizar Samora. Gostaria de chamar o reitor da Universidade Unisave para saudar a audiência e depois vamos ouvir a Mana Ilunde dos Santos. Muito boa tarde a todas e a todos. Muito boa tarde a todo o protocolo observado. Eu sou só porta-voz de uma mensagem que venho vivendo há 5 anos, quando fui nomeado como reitor da Universidade de Sabe. Nós temos um centro de pesquisa, do qual esse centro de pesquisa vem trabalhando em conjunto com a Fundação Samora Moisés Machel e também com a Mamã Graça. Nós estamos a elaborar um roteiro que vamos chamar o Roteiro dos Heróis, que começa na Guiguana e até terminar a província de Gaza. E o primeiro roteiro é, precisamente, Samora Moisés Machel. O objetivo do roteiro é, já foi demonstrado um pouco na apresentação do vídeo, para deixarmos um legado para todos nós. Agora com uma belíssima estrada, falta muito pouco para chegar até cá, e tenho esperança que assim seja, podermos nos deslocar e conhecermos aqueles que foram os nossos grandes heróis, desde Maliguana, Mondiane, Samora, comandantes que ficaram, que são daqui, neste percurso de todos nós. Com isto, queria dizer que na nossa universidade, a Unisave, Samora vive e continuará a viver. Estamos a fazer pesquisas sobre os textos também, que foi o legado de Samora Machel, ligado à educação. E isto é o compromisso que nós temos e vamos nos manter. Fico muito feliz em ver figuras, personalidades aqui presentes, dos tempos passados, mas como vêem, eu estou aqui em pele e carne. Muito obrigado pela atenção. Muito obrigada, magnífico reitor da Unisave.
Este é o momento que gostaríamos de ouvir e convidar a Mana Ilunda dos Santos para se dirigir aos convidados. Viva Samora Machel! Viva. Yeah, o que é uma celebração de Samora sem um viva? Viva o presidente Samora Machel! Viva o povo moçambicano unido do Ruvuma ao Maputo. Viva. Obrigado. Eu sou uma das privilegiadas. Uma das privilegiadas que teve a honra de estar no lugar certo, na hora certa. Conheci o Samora Machel desde muito miúda. Lembro-me dele de Dar es Salaam, de Tunduru, aqui em Moçambique, depois da independência. Mas o Samora, para além de ser um tio, como muitos dos meus tios que também estão aqui e aqueles que já não estão aqui, ele era, acima de tudo, para nós, a família Marcelino Pamela Ilundi, ele era o nosso melhor amigo. Era de longe o nosso melhor amigo e era a pessoa que conseguia entrar no nosso meio e resolver aqueles problemas que nós, os três sozinhos, não conseguíamos resolver. Estou a falar, por exemplo, de quando o meu pai decidiu que me ia mandar à Faculdade de Educação, porque queria dar o exemplo de que os filhos de dirigentes também vão para aquelas faculdades para onde as pessoas não querem ir. Eu disse ao meu pai um redondo não, eu não vou. Eu já estive em Tunduru, epá, já fiz a minha parte. Há muitos dirigentes aqui em Moçambique. Há dirigentes, muitos dirigentes têm filhos. Esses outros filhos podem ir para a Faculdade de Educação. Lá em casa, vocês não imaginam, ficamos sem falar. Eu não falava com o meu pai, a minha mãe não sabia de que lado aqui ia ficar. Depois, um belo dia, sou chamada a RP3 pelo tio Samora, chego lá, apanho a tia Graça e o tio Samora. Os meus pais não estão. Eu já sabia que o assunto era a Faculdade de Educação. Então ele começa a falar comigo, a falar. Tem que se resolver esse problema lá em casa, a negociar. O Samora a negociar comigo. Eu disse, não, eu não vou. Então pergunta-me assim, ok, vamos lá supor que tu vais, qual é a tua condição? Portanto, ele está-me a dar um end date, não é? Temos um problema, vamos resolver, mas esse problema vai acabar nesse dia aí. Tu só tens que me dizer o que é que tu queres. E eu disse a ele o que é que eu queria. Fui para a Faculdade de Educação, formei-me como professora de Matemática e Física, fui professora de matemática na Escola Secundária Francisco Manianga e devo-vos confessar, foi uma das experiências mais gratificantes da minha vida. Não há nada melhor na vida do que ser um professor. Nada! Dirigentes deste país, Eduardo Mondlane, Samora Machel e outros valorizavam a educação. Porque não há homem livre, não há um país livre, seja ele politicamente, economicamente, sem nós educarmos as pessoas como deve ser. Quando estamos a falar de educação, não estamos a falar de 1 milhão de pessoas na escola. Estamos a falar de 1000 pessoas que foram para a escola e que se formaram, e que estudaram, e que podem dar resultados.
para o nosso país, para o nosso povo. Isso é educação. Não é 2 milhões de estudantes formaram-se hoje. Não é 1.000 estudantes entraram na universidade. Não, é a qualidade. A qualidade da pessoa, das pessoas que nós estamos a formar. A qualidade do novo homem. Como dizia o presidente Samora, o novo homem. E nós não nos podemos esquecer dessas coisas. Eu, quando pedi ao Samito, né, meu irmãozinho aí, que hoje eu queria falar, eu queria vos contar historietas, porque neste tipo de situações levamos as coisas muito a sério e esquecemos de falar daquelas coisas que se calhar são banais. Mas o Samora era uma pessoa demasiado importante para todos nós, para eu chegar aqui e contar banalidades. Esses vão ficar para um outro dia. Muito obrigada. Muito obrigada, Mana Ilung. Viva Samora! Viva! Viva Samora! Viva! Gostaria de chamar o senhor engenheiro Rui da Silva. Senhor engenheiro Rui da Silva. Enquanto o senhor engenheiro Rui da Silva se aproxima, vamos sempre e sempre dizer: Samora vive em cada um de nós. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Doutora Graça, eu ontem fiz uma visita a uma pessoa de quem tenho um carinho muito grande também, que é o mestre Noel Langa. Que visito várias vezes. E ontem, quando comentei que vinha cá hoje, o mestre levantou-se, foi buscar um quadro, uma obra, e disse: eu gostava muito que oferecesse esta obra em meu nome, nome do mestre, à família Michel. E aqui está, do mestre Noel Langa. Bem vivida. Oferta à família Michel Noel. Muito obrigada. Vamos mais uma vez ter o privilégio de estar aqui com este grupo coral Anjos da Apocalipse, que vão mais uma vez partilhar conosco um momento cultural que antecede ao grande momento, que é também ouvirmos a mamã Graça Simbine Machel. Hey!
Anjos da Apocalipse, muito obrigada mais uma vez. Gostaríamos de pedir que se mantivessem no palco e chamar a mamá Graça para conosco partilhar este momento. Machele inje vakona kola vakona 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 inaitisile vakona yena malengani inje akona kola vakona vakona Zilava mandande inje akona kola akona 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 inaitisile akona zilava samora inje akona kola akona Akona zilava samora inje akona kola akona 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 inaitisile akona ahanti Josina inje akona kola akona Nyani inje akona kola akona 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 inaitisile akona. As outras crianças não estão, não tem uma cola. Estão a tratar da nossa comida lá. Obrigada. Era para me ajudarem a cantar isto. Nós fizemos questão de que esta celebração dos 90 anos tinha de ser feita aqui, aqui em casa. Neste lugar onde nós estamos, aqui atrás, há um sinal que foi feito de onde era a palhota do Malengane, o avô de Samora. Este sítio onde nós estamos aqui era o quintal dele e à volta eram as machambas dele. Quando Mandande casa, como todo homem moçambicano, sai daqui e vai construir ali, perto da casa do pai, mas sai do agregado familiar do pai e estabelece o seu próprio. É lá onde nós estamos. Esses lugares são simbólicos para nós. E porque simbólicos, qualquer ato de profundo valor para nós, voltamos para aqui. Fizemos questão de celebrar os 90 anos de Samora com a comunidade local, para que eles guardem aquele orgulho de ser Samora, é fruto deles, é parte desta comunidade. Mas
Nós sabemos que Samora fez família. Família dele, da sua escolha, da sua opção. Acontece que os meus filhos já me tiraram o que eu queria dizer, já me tiraram da boca. Fizemos questão que Eduardo Mondlane estivesse aqui. É por isso que o Edi está aqui. Fizemos questão de que Marcelino dos Santos estivesse aqui. É por isso que a Ilunde está aqui. Fizemos questão que Lopes Temba, onde é que está? Estará por aqui? Talvez não tenha conseguido chegar. Um Lopes Temba estivesse aqui, que é um dos fundadores da Frelimo. Fizemos questão que um dos colegas de Samora, no primeiro, no curso, que era o segundo, não é? O vosso era o segundo. O segundo curso de treino na Argélia, de preparação para ser soldado, Eduardo Nihia, está aqui. Que estivesse aqui conosco hoje. Fizemos questão de que pessoas muito próximas, aquelas que se tornaram a equipe, aquilo que se pode dizer a equipe fechada de trabalho, de sonhar, de construir. Eu vou mencionar alguns nomes, não querendo dizer que não haja muitos outros. Mas é com muita alegria e com muita gratidão que nós temos aqui nesta sala pessoas como Oscar Monteiro, pessoas como Zé Luís Cabasso, pessoas como Luís Bernardo Anguana. Esses são exemplos. Mas talvez tenha que mencionar Zacarias Cupela, o modelo de como moldar jovens desde pequenino e moldá-lo para se tornar um líder. E toda essa nossa filosofia de investir nos jovens está aqui. Nós fizemos questão de que aqueles jovens soldados que se tornaram generais, mas que foram eles que libertaram esta pátria, estivessem aqui. Estão a olhar para mim. Por que não se levanta, chefe? Levante-se. Os dois, vocês dois. Exatamente. Américo Confumo. Este é do grupo, este é primeiro do grupo, não é? De Samora. Mas estes dois, o Hamatai, Américo Confumo, são eles que quebraram aquela coisa que se chamaram quebrar a espinha do colonialismo português na luta em Tete. Quando ele dizia, compreender a batalha de Tete, estão aqui. Nós que teríamos gostado que o Ajap tivesse estado aqui. Que é um exemplo de como é que o nosso internacionalismo, mas a visão estratégica de Samora, de dizer, nós não vamos ser livres enquanto esta região não for livre. Moçambicanos serem parte integrante da luta e libertação da região, mais exatamente do Zimbábue. Nós fizemos questão que alguns embaixadores que representam aqueles que nós vimos ali na região, Kenneth Kaunda, Julius Nyerere, Tseretse Khama, esses líderes daqui da região, a tal famosa linha da frente, alguns dos embaixadores estivessem aqui. Este embaixador da Tanzânia está aqui em representação. Faz favor de se levantar. E, naturalmente, o nosso berço maior. E são estas as pessoas que fizeram Samora que nós estamos a celebrar. Está aqui um outro embaixador, grande amigo, irmão de Samora, desde a primeira linha até, eu lembro-me quando Samora caiu, Sassou Nguesso entrou na minha casa ali, não conseguiu abrir a boca, não falou.
Ele simplesmente agarrou-me, abraçou, chorou, chorou, chorou. Não disse uma palavra. Está aqui o embaixador de Congo conosco, em representação de um grande irmão. De um grande irmão de Samora. Temos muitos outros. O que é que eu quero dizer? É que esta coisa de celebrar, para nós tem dois grandes sentidos. Ter nascido aqui, pode-se dizer que foi uma casualidade. Mas como foi dito neste vídeo aqui, Samora não surgiu de nada. Ele surgiu de uma história de luta aqui nesta região. E ele emerge, mas encarnando não só na sua família, mas na região. Foi muito bem mencionado. Não vamos ter tempo de vos dizer. Maguiguana está aqui. E Chaimite está aqui. E naturalmente estou a olhar para alguém que é herdeiro de Ngungunyane que está aqui à minha frente. Faz favor de se levantar. É isso. Ligar essas coisas que acontecem porque é uma espécie de ir buscar na raiz aquilo que nós somos, mas transformar essa raiz em sonhos e liberdades diferentes. É por isso que todos esses que eu mencionei como exemplos são parte da continuidade daquilo que surgiu daqui desta raiz, mas que construiu mundos diferentes. E raízes diferentes, sonhos diferentes, realidades diferentes. Foi dito aqui, e um deles veio falar, que é um dos antigos estudantes de Cuba, um dos exemplos que com estes filhos dele, que posso dizer colegas, agora como são com cabelo branco, né? Já são colegas, mas eram realmente os quadros de Samora. Quando nós organizamos juntos a epopeia de mandar os estudantes para Cuba, não é verdade? Havia duas mensagens importantes. Aquela seleção rigorosa de que em cada distrito tinha que vir um número exatamente igual de jovens era os nossos fundamentos de construir a unidade nacional. A unidade nacional não se constrói só palavras, faz-se. É preciso coisas muito concretas que consolidam a identidade uns com os outros como moçambicanos. É por isso que aquele grupo ali é muito importante para nós, por causa desse exemplo de modelo de como colocar as raízes daquilo que chamamos unidade nacional. Mas eu não estou aqui hoje para fazer uma intervenção longa. É só para dizer que, olha, aqui estão nossa família também. Eu quero mencionar, por exemplo, aqueles que os nossos filhos foram buscar as belas filhas deles e trouxeram para a nossa família. E nós já temos netos. Não teríamos esses netos sem Vamaseve, vai. Kanmam Vamaseve. Eu sou o policile Amutilu. Munika Aiwani Nzima. Yaku Amutilu, Ukula Uyakuin. Lefilo Kunukulma, his Changana, his land, his Ain. Mas, porque faz muito calor. E mesmo essas coisas dos ares condicionais que nós fazemos aqui não estão a arrefecer o suficiente. Vou terminar. Há quatro gerações aqui dentro dessa sala. A geração que é aquela de Samora, como eu disse. Mas há outra geração que é aquele que nós chamamos dos cucos, não é? Agora são nos 50, não é? 60. Ok. Já são nos 60. Mas há a geração a seguir aos 60, que é dos 50. E temos também a geração dos 40. Achou? Esta coisa de dizer, é fácil dizer, Samora vive em cada um de nós.
é mais difícil viver na prática essa afirmação emblemática. Dizer que Samora vive em cada um de nós. Samora não vive porque ele era um homem perfeito. Samora não vive porque ele, mesmo na sua governação, que fez coisas extraordinárias. Não quero dizer que ele, como humano, não cometeu erros. Mas Samora é um símbolo. E nós estamos a celebrar esse simbolismo. Porque qualquer nação tem que ter os seus símbolos. Tem que ter aquelas figuras à volta das quais nós nos identificamos, e nessa identificação estamos a consolidar a identidade de quem nós somos. Nós somos moçambicanos e temos muito orgulho de ser moçambicanos. E se há uma pessoa que, com muita convicção, defendeu que nós somos moçambicanos, de tal maneira que as pessoas diziam: oh, Moçambique, Samora Machel. É importante que apareçam aqui pessoas, nesses 60, nesses 50, nesses 40 anos, nas vossas lutas de hoje, nas vossas responsabilidades de hoje, que as pessoas, quando olham, dizem: oh, fulano de tal, oh, Moçambique. Encarnar Moçambique. É isso que nós estamos a celebrar nele. Ele disse muito bem, nessa última intervenção, quer dizer, no vídeo que nós vimos, ele terminou falando, acho que todos nós queremos dizer, somos livres. O valor da liberdade. O valor da liberdade. É importante para nós temos a convicção de que sermos nós próprios é a obrigação primeira e última de sermos moçambicanos. A nossa identidade não pode estar à venda. Os nossos princípios não podem, quer dizer, vacilar. É preciso manter a espinha de moçambicano. E sabermos que nós, como moçambicanos, somos caracterizados, somos reconhecidos, somos respeitados por esta maneira de nos comportarmos. E é isso que a vida de Samora deve continuar a ser exemplo para estas gerações, para continuar a dizer, ele vive em cada um de nós. É nós sermos, nos dias de hoje, globalização ou não globalização, Moçambique tem que ter cara própria. Moçambique tem que ter uma identidade reconhecível, respeitada, e só pode ser feito por essas quatro gerações de que eu estava a falar aqui. E o significado de nós estamos aqui, é dizer, estamos a celebrar, é mesmo assumirmos esse compromisso de cada um de nós. Tem que carregar na sua veia e na sua ação esta coisa de ser moçambicano e sermos dignos de nós próprios. Não andamos ao vento. Não nos ver, mesmo quando há vento. A gente pode baixar um bocadinho a cabeça para proteger os olhos, mas não vergamos. Essa não foi a lição que Eduardo Mondlane nos deixou. Essa não foi a lição que Marcelino dos Santos nos deixou. Essa não foi a lição que essa Marina que está aqui, que é o símbolo da luta, sim, mas o símbolo da mulher moçambicana. Todas essas pessoas aqui ensinaram-nos que moçambicano não se verga. Moçambicano não se verga. Pode inclinar a cabeça, porque a areia que está... Mas verticalidade... Mas se tu changana, listen-se o lago changana, mas changana xilungo, não é? Verticalidade, a tua nana quase. A tua nana quase. Eu sou muito preocupada com esse assunto de nós andamos assim, parece que não temos direção, parece que não sabemos muito bem onde é que nós vamos,
Parece que a nossa identidade está um pouco à venda. Mas é para virmos renovar esse compromisso de beber da experiência de vida dele, sermos nós próprios. E, finalmente, sermos uma sociedade de justiça, uma sociedade de iguais. Também aprendemos. Nós já soubemos o que sermos uma sociedade de iguais. Temos que buscar essas lições. Por quê? Por quê? Não há futuro para o nosso país enquanto nós não reconhecermos em cada moçambicano a sua dignidade. E essa dignidade ser o reflexo da nossa própria dignidade. Então, Kanemam, a família de Lanham. Eu gostaria de ler. E bulile. Ainda por cima, quer dizer, o calor de hoje, de facto, quer dizer, traiu-nos. Está muito quente aqui. Ai, famene andi, et samaluma minzutin lumian. E o xanyama idla. E gusa. Amatsakela yaina. Enquanto vamos amigando, vem Jesus. Mas um golpe, colum cai na luma. Ei, na itzakna idanyama. Ai, xanxan. Obrigado a cada um de vocês. A cada um de vocês. Por terem vindo aqui. Um grande, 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 grande agradecimento e uma grande gratidão dos meus filhos, dos meus netos, da nossa família largada, porque nos fizeram recordar a nossa verdadeira família são vocês todos aqui. A nossa verdadeira família. Não é só o sangue que nos define. O que nos define são as pessoas que estão aqui, nesta sala. Agora, está aí em Belém, é por isso que eu avanço o fone lá. Acho que não vai estar em Belém, por favor. Ai, minha Machele. Ai, minha Machele, unga sujeja. Anya Machele, unga kaka Mozambique. Apa bakuzuka. Apa bakuzia ima bomba Machele. Baku batatula. Kambi wene ubaeta. Apa bakuzonda. Apa bakuzia ima bomba Machele. Kasi wenu tavachula mashele wanga ii. Ah, nada, mal. Nuku imbelele jama, fiti. Ah, utomo na watu, no sabe. Anya mashele, umesutwa zakutia mashele. Anya mashele, umetaka Mozambiki mashele. Anya mashele, umesutwa zakutia mashele.
Machele, uma sanjata budia Machele. Anya Machele, uma canta Moçambique Machele. Anya Machele, uma sanjata budia Machele. Anya Machele, uma canta Moçambique Machele. Ababa kusonda, ababa kuzia ima bomba Machele. Baguma tatula, kambi wene ubaeta. Ababa kusonda, ababa kuzia ima bomba Machele. Baguma tatula, kambi wene ubaeta Machele wanga. Anya Machele, umatula kwa kubia Machele. Anya Machele, umatusha Mozambiki Machele. Anya Machele, umatula kwa kubia Machele. Anya Machele, umatusha Mozambiki Machele. Baisa mimova, baisa jipomba lejikulu Machele. Bakuba tatula, kambi wene ubaeta. Baisa mimova, baisa jipomba lejikulu Machele. Bakuba tatula, kambi wene ubaeta Machele wanga. Anya Machele, umatula ukara wa Machele. Anya Machele, umatula ukoloni Machele. Anya Machele, umatula ukara wa Machele. Anya Machele, umatula ukoloni Machele. Anya Machele, umatula ukara wa Machele. Anya Machele, umatula Mozambique Machele. Anya Machele, umatula ukara wa Machele. Sarita, a moderação estiver stop. Viver em harmonia.
Manani Usokoti. Ai que belo, ai que lindo, viver em harmonia, viver em harmonia. Ela vai ter